Gente, muito legal. A gente terminou agora a última exposição, a gente ficou mais ou menos 1h30. Dá pra você se aprofundar mais, ver mais detalhes e ficar aí tranquilamente umas 2 horas. Bastante interativo, tem bastante coisa, show de luzes, bastante coisa pra você mexer, pra você tocar, pra você sentar. Então é muito interativo, vale muito a pena a visita. Então reserva o seu ingresso, vou deixar o link de reservar o ingresso aqui embaixo no box de informações. Atenção para as plantinhas, muitas jades bem cuidadas. Jardim muito lindo, tem uma vassoura ali. Acha que ninguém viu? Eu vi a vassoura. Infelizmente, por causa da chuva, dá pra ver que o piso tá bem molhado, não foi possível a gente visitar o mirante, então vai ter que ficar pra uma próxima visita. Mas se você der sorte e tiver de vir aqui num dia de sol, vá no mirante. Tá começando a chover e infelizmente a gente vai ter que deixar o passeio pro Jardim Francês para um outro dia. Mas, de novo, recomendo, se você puder, faça tudo isso. Então, já fica aí a dica que vai ser um dos próximos vídeos. Então, espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau, tchau.